E aí galera, vamos iniciar agora a resolução da questão de número 28. Uma instituição de ensino superior oferece os cursos A e B. Em seu processo seletivo, o candidato pode optar por inscrever-se nos dois cursos ou apenas em um curso. Ao final, o número de inscrições por curso e o número total de candidatos inscritos pode ser observado no quadro que segue: número de inscrições no curso A, número de inscrições no curso B. E número total de candidatos inscritos. Com base nas informações acima e nas possibilidades de inscrições, pode-se afirmar que o número de candidatos que optaram por inscrever-se somente no curso A foi. Então, ó, inicialmente, a gente sabe que existem algumas regiões que a gente precisa identificar. Eu vou colocar aqui em cima para a gente ver. Tem a região A, a região B, a região A e B, a região nenhum. E a região total. Se eu consigo aplicar ou reconhecer todas essas regiões aqui, dá para a gente usar o bote e tira. Né? A gente tem que no conjunto A existem 480 pessoas, que né? aqui tem 480 inscritos. No conjunto B, a gente tem 392 pessoas no total, a gente tem 560. Uma coisa que a gente pode perceber é o seguinte: como aqui a gente está falando de inscrições, e a gente tem o número total de candidatos inscritos só vale quem se inscreveu. Então, como a gente está mencionando dois cursos, o curso A e o curso B, a gente não vai ter nenhum candidato que não tenha se inscrito. Então, para preencher essa região aqui que não se inscreveu em nenhum curso, a gente vai colocar zero, perfeito. E aí acabou faltando aqui essa região de interseção dos dois ao mesmo tempo. A gente vai aplicar o bote e tira, certo, para descobrir quem é essa região. Mas lembre que essa região não é a resposta, tá certo? Por quê? Porque a pergunta é quem se inscreveu somente no curso A. Ao aplicar o bota e tira, a gente vai encontrar a região que está nos dois ao mesmo tempo, tá certo? Então, bota tudo que está em A, bota tudo que está em B, tira o que está na interseção, bota o que está fora igual ao total. Então, galerinha, quando a gente for fazer isso aí, o que, é que vai acontecer? Bota 480, bota 392 tira x, bota zero igual ao total que é 560. Então, ó, é 400 com 300 dá 700, 400 com 300 dá 700, 700 com 80 dá 780, 780 com 90 dá 870, 870, 872, 872 menos x dá igual a 560. Então, veja só, o meu x vai ser igual a 872 menos 560, tá certo? x vai ser igual a 800 menos 500 dá 300, 72 menos 60 dá 12, então dá 312. Cuidado, 312 não é a resposta. 312 é a quantidade de pessoas que se inscreveram nos dois cursos. Aqui a gente está perguntando aqueles que se inscreveram somente no curso A. Bom, para que a gente saiba somente no curso A, a gente tem algumas opções. Eu vou te mostrar a primeira, daqui a pouco eu te mostro uma outra. Uma das opções que a gente tem é preencher o diagrama e localizar a região que é pedida. Então, a gente tem uma bolinha para o conjunto A, a gente tem uma bolinha para o conjunto B para o curso B, e a gente pode começar a preencher da interseção. A gente sabe que temos 312 pessoas na interseção, como a gente já encontrou aqui. Certo. Então, posso colocar 312 pessoas aqui na interseção. Como eu quero os que estão somente no curso A, a minha intenção é encontrar quem está nessa região aqui, ó, nessa meia-luazinha aqui. Então, eu vou logo para encher essa região porque é aqui que eu desejo saber, né? Então, é, no curso A completo tem 480 pessoas. Daí, ó, 480 é o total. Já tenho 312, então,

Beleza. Tem outro jeito também da gente encontrar esse somente em A. Lembra das aulas anteriores que a gente começou o seguinte? Para encontrar quem está somente em A, para quem está só em A, a gente vai lá nas regiões de bota e tira e só vai pegar. Aqueles que estão com o A escrito, por exemplo. Aqui tem A escrito, então eu vou pegar 480. Eu pego 480 e faço o que está no lado dele. Ó, tá? Um mais ali eu vou colocar. Coloca tudo que está em A, 480. Eu não vou pegar aqui B, porque não tem um mais escrito aqui. Ó, não tem A escrito. Aqui eu pego, porque tem A escrito, olha o A aqui aparecendo, então eu pego, então eu vou tirar o X. O X a gente encontrou que o X é 312, então eu tiro 312. Tiro 312. E aqui, ó, não pega porque não tem escrito, não pede porque não tem escrito. Então, a resposta de só em A é 480 menos 312, que foi uma conta que a gente já tinha feito na hora de preencher esse diagrama aqui, né? Ó. Então, isso aqui vai dar 168, como a gente tinha visto antes. Então, são as duas maneiras de a gente encontrar essa região só A. Fiz aí para que vocês dessem uma olhadinha e decidissem qual é a melhor para vocês, qual é a mais rápida para vocês, perfeito? Então, questão 28: a alternativa correta é a alternativa letra B. 168 pessoas se inscreveram somente no curso A. Beleza? Valeu, galera!